os passos. Um gigante do conhecimento científico agora voltou à Terra de onde veio. Carl Linneu deixou uma enorme coleção de plantas, animais, minerais, escritos e muitas bocas para alimentar. Sua viúva, Sarah Lisa, precisava de dinheiro e vendeu toda a sua biblioteca para o colecionador inglês James Edward Smith. Sofri muito para estabelecer as bases de uma sociedade aqui. Ela se chama Sociedade Linneana. Mas diz a tradição que ele não era o único interessado no trabalho de Linneu. Há uma história de que quando o rei da Suécia descobriu que a obra tinha sido vendida para a Inglaterra, ficou irritado. Ele mandou um navio de guerra seguir o navio que levava a obra para impedir que chegasse à Inglaterra, mas chegou tarde. Acho que essa história não é verídica, mas é muito boa. Linneu escreveu mais de 300 dissertações científicas e 70 livros. Ele e seus seguidores coletaram e deram nome a mais de 8 mil plantas e a 4.400 animais. Ele tentou dar nome, o que nos parece impossível de fazer a cada criatura. Plantas, animais, minerais, vírus, mas também deu informações sobre o que chamamos de sistema sexual. Isso, de certa forma, foi o início do evolucionismo, pois nos permite relacionar certas plantas dentro de um grupo e usar esse sistema universalmente. Foi uma revolução. Hoje nos baseamos nisso. Ainda não usamos seu sistema sexual. Certamente usamos seu sistema binomial. Agora observamos os parentescos e o parentesco evolutivo nas plantas. E ele indicou esse caminho. E ele também se via como um intérprete dessa maravilhosa obra de Deus. Ele disse que Deus o escolhera para explicar para toda a humanidade como a obra de Deus é maravilhosa. Há certos cientistas de natureza gigantesca, como Galileu, Newton e Linneu, pertencem à mesma categoria. Está entre os maiores cientistas que já existiram. Ele viu coisas que ninguém tinha visto antes, o que era muito surpreendente naquela época. Todos nós, cientistas comuns, podemos colher informações, fazer pequenos avanços o tempo todo. Mas, ocasionalmente, em raros intervalos, chega alguém que reúne tudo e promove um avanço gigantesco. Acho que Linneu foi um desses poucos.